Dia, gente. Bom dia, boa tarde, ó. Arraia aqui, ó. Eu cozinho assim, é por isso que de Danilo, porque pega o sabor, que já escaldei, lavei. Agora só tá só no limão, balão e na cebola aí, ó. Aí quando ele secar, aí é que eu vou botar os temperos. Tá vendo, gente? É arraia. Aí depois que ele pegar o gosto, é que eu vou botar o outro peixe dentro e temperar, tá bom? Dia, boa tarde, ó, aí, ó. Aí é o peixe que chama arraia, olha aí, ó. Tá vendo? Aí aqui, ó. Tá só na cebola aqui. Eu vou fazer isso no sal, pra pegar o gosto do sal. Depois que eu venho com leite do coco e os outros temperos. Vai fazer assim, ó. Agora eu vou pegar outro peixe pra botar dentro. O outro. Aqui o outro, ó. Aí, ó, aqui é o outro, ó, ó, tá vendo? O aliás, eu vou botar essa raia por cima, ela tá bem fervida. Pronto, aqui. Ó, tá vendo? Aí já freveu bastante ela. Olha aí, como é que eu faço, vendo? Ai, gente, ela secou a água todinha já, ó. Aí, gente, aí depois agora eu vou botar os temperos e vou botar o leite do coco grosso. Vocês estão vendo aí como é? Aí, ó. Aí a água, o peixe já secou a água todinha. Não tem mais água aí pra juntar, não. Agora aqui eu vou tampar e vou botar, deixar ele negociar. Vou jogar o leite dele, do coco e os temperos. Ó, gente, a moqueca, ó. Como ela já tá, ó. Ó. Ó, vendo as costuras dela? É, ó, grosso. Não é que essa moqueca cozinhar aqui esfriar aí. Você bota no prato, chega que fica nata. A nata, ó. Ó, é. Tá vendo, gente? Comente, compartilhe, gente. Vocês me ajudam aí, tá bom? Deus abençoe. Olha, gente, ó. Peraí, gente, vou tapar esse peixe aqui. Feijãozinho do bar, ó. Bota a farinha, ó. Feijão e arroz só, gente. Aqui o peixe, ó. Vendo? Aqui é o peixe.
Arraia aqui, gente, ó. Senhor, olha, gente, ó. Ó, gente, ó, gente, eu vou mostrar a qualidade dessa farinha, ó, amarelinha, ó, bota na boca, chega a trinca, aí que trinca. Mas não é baratinho no saco. Gente, esse peixe é bom assim, foi com esse de farofado, ó. Ave Maria, Mãe de Jesus, Ave Maria, Mãe de Jesus. Tá, eu passo eu. Gente, desculpa, gente. Tem vezes que eu tô tão assim. Acho que eu tô viajando. Vocês querem comer comigo, gente? Querem, ó. Ó. Primeiro eu vou dar isso aqui, ó. Abre a boca aí, ó. Ó. Quer não, né? Até o quê? Gente, eu botei a pimenta dentro do peixe. Tá uma delícia. Uma pimenta que meu irmão me deu. Uma pimenta boa, hein? Malagueta, toda madurinha. Ele só sarra no óleo, gente. E eu nem botei a pimenta, botei o óleo dela. Tá pegando fogo, hein? Gostosa. Mas você sabe como é que tá esse peixe? Peixe que você bota no tempero, gente. Ele foi só pra ferventar na água, na água não. No limão e na cebola. E o sal dentro, somente. Depois que você vê que ele fica assim, tá firme mesmo, o sal entranhou. E não tem mais água no fundo da panela, não, que esse peixe sempre junta a água. Vá por mim, bota os temperos e bota o leite de coco grosso, viu, regaço? É boa demais. Gente, eu não sei fazer moqueca, não. Mas alguns de vocês se interessaram. Me chama pra mim fazer moqueca pra vocês. Eu vejo assim, mas não sei fazer uma comida.
Nem sabe um dia. A raia fica assim, aquele peixe firme, ó. Tchau, compartilhe, comenta. Fazer um vídeo mais curto agora pra vocês assistirem tudo, tá bom, gente? Que Deus abençoe a todos. Nunca falta um bocado na sua mesa, tá bom, gente? Deus abençoe, tá? Tchau.